Fala galera, tudo beleza? Bem-vindos ao canal Peter Games. Acabaram de chegar novos itens da atualização Galáxia 2024 e é claro que eu vim aqui para testar junto com vocês. Ao abrir aqui a lojinha, você pode ver que tem mais ofertas do conteúdo espacial. Especial, espacial, é quase um trava-língua, né? Daí tem a nave por R$29,90 que eu vou testar lá no meu canal Peter Toys. Inclusive eu tô com uma ideia bem legal para brincar na live com vocês com essa nave. E aí aqui tem o novo Blob, o alienígena, que custa 90 gemas. Eu vou fazer o seguinte, vou comprar logo 3, porque eu sei que se eu evoluir os 3 até o nível máximo e depois misturar na máquina do cientista, ele vai virar montaria. Então, basicamente, é isso que eu vou fazer também brincando na live. Vou evoluir o meu Pet Blob até o nível máximo, pra depois virar montaria, né? Deixa eu pegar ele aqui na listinha. Eu só achei que ele pudesse já estar ali do meu ladinho, né? Peraí, deixa eu ver aqui. Ah, tá aqui, ó. Aham! Vamos ver qual é o temperamento dele. É, cadê? É aqui, não. É aqui, aqui. Aqui! Blob, aniversário 16 de maio. Ele é lendário. Ele é da espécie Blob bagunceiro. Bom, são 3 diferentes. Cada um vai ter um temperamento diferente. Então, por que que esse camarada não aparece aqui do meu lado? Se é que eu já peguei ele aqui e ele não aparece aqui do meu lado porque tá bugado? Oxi! Peraí, peraí, de novo, tá aqui, Blob selecionado, aê, tá aqui, ó, que bonitinho, galera, fala sério, ele é tão pequenininho, tão fofinho e azulzinho, que demais. Bom, já vou começar então a fazer minigames para evoluir este camarada. Como ele acabou de chegar, eu vou utilizar a motoquinha que leva um pet de carona e ele vai trabalhar comigo. Você não quer evoluir, meu camarada? Então me acompanha nessa jornada de trabalho. Já tô vindo aqui. Olá, Pizza Guy. Como vai você? Vou entregar algumas pizzas com meu amigo Blob, o melequinho azul. Onde está você? Primeiro camaradinha que precisa de uma pizza. Tá bem aqui. Olá, tudo bem? Agora... Ah, quase caí da ponte. Tá, já tem mais um logo ali. Já tô chegando, já tô chegando. Sua pizza não vai chegar fria. Vai chegar no máximo com um pouquinho de uma meleca azul alienígena. Mas não tem problema, tá? Porque é bem comestível, não faz mal não. Aí pronto, mais uma aqui. Aê, aê, aê. Prêmios em dobro. Vamos coletar a recompensa. O Blob evoluiu até metadinha. Vamos fazer mais uma vez? Vamos, vamos, vamos. Tá tão legal poder evoluir o pet junto com ele aqui do ladinho andando na motoquinha. Então vamos já fazer mais uma entrega de pizza especial. Começando agora. Bom, acho que tá aqui em cima, né? Já vou aproveitar essa rampa e subir aqui com a motoca. Oi, moça, tudo bem? Pizza no capricho. Agora eu acho que o próximo tá lá. Tá perto da pizzaria nesse tanto. Moça, você podia dar 3 passos e chegar ali na pizzaria e comprar você mesma, né? Bom, mas aí eu não teria um emprego de entregador. Ah, não, não. Olha a distância que a pessoa tá da pizzaria. 4 passos. Não, menos. 0,5 passo. Pronto. Coletando aqui a recompensa. Blubzinho já está quase no nível 3. Vamos fazer mais uma entrega pra ver ele evoluir. Aqui, pronto. Vamos começar. Eu acho que vai ser aquela mesma... Ah, não, esse daqui, ó. Olha onde ele tá. Aqui embaixo do Mecha, praticamente. Pronto, agora vamos fazer a próxima entrega. Essa daqui vai estar na escola. Acho que é um professor. Aproveitou a hora do almoço já pra pedir uma pizza. É o professor Casco de Tartaruga. Pronto. Agora, bora para a próxima entrega. Aonde vai estar? Lá do lado da pizzaria de novo. Não acredito. Ah, tá um pouquinho mais aqui, tudo bem? Mas tá perto, viu, moça? Você podia ir correndo ali que era mais rápido. Aê, pronto, coletando a recompensa. Já abri uma caixa também, 1.250 moedinhas, e muito que bem. Aô, quanta coisa! Bom, já tá quase indo então para o nível 3. Eu acho que eu vou fazer mais uma entreguinha agora. Já até anoiteceu, porque eu sou um grande trabalhador do Brasil. Eu trabalho até ficar à noite. Eu e meu pet Blob. Ô, você tava aqui em cima esse tempo todo? Mas você tava tão perto. Olha ali. Acho que as pessoas estão ficando um pouco preguiçosas pra ir buscar pizza aqui. E agora mais uma ali embaixo. Vamos ver aonde está. Perto do planeta. Tá parecendo que tá aqui. Aqui na praia? Ah, vai ser uma... passei. Peraí, pronto. Pizza na praia, praieira, praiana.
tá quase chegando na evolução. Falta só mais um pouco e eu não vou parar, não. Vamos nessa, evoluir o Pet Blob, meu irmão. Não, o Pet Blob, ele não é meu irmão. Era só pra rimar mesmo, sabe? Então, pronto. Mais uma entrega. Vai ser aquele ali, pertinho da ponte. Já tô até sabendo. Oi, tudo bem? Você é bem faminta, né? Porque você acabou de comer uma pizza e pediu outra. Aí agora, deixa eu voltar pra cá. Deve ser aqui embaixo. De novo, é a terceira e contando, né? Que eu acho que você não vai parar hoje não de comer pizza. Nossa, eu fiz uma manobra. E você também, viu, ô Squirtle? Já pediu uma nova pizza. Agora vamos coletar a recompensa. O petzinho pediu água. Então aí está uma dica de milhões. Quando o seu pet pedir algo, dê para ele o que ele está pedindo, porque assim ele vai evoluir mais rápido, fácil e com saúde. Pronto. Bom, a água tá aqui. Vamos ver a animação do Pet Blob bebendo água. Oxi, por quê? Tá bugado. Ah, não acredito. Meu petzinho tá pedindo água, mas não aparece a paradinha dele beber aqui, ó. Tá vendo, ó, que tá bugado? Eu clico aqui, ó. Eu tô em cima da água, praticamente. Será que na porta da minha casa também vai estar bugado? Deixa eu ver. Eu tenho algumas coisinhas para o pet tomar água dentro de casa também. Ah, mas não era pra tá bugado aquilo ali. Ah, eu estou com a placa de 1 milhão aqui dentro, aqui na frente de casa. Então eu vou ter que procurar alguma coisinha pra... Aqui dentro, é verdade, eu tenho uma área de pets. Quase caí na piscina. Pera, minha área de pets, se não me engano, deixa eu ver, ali é o cinema. Não, acho que é ali mesmo a área de pets. Aqui nesse cantinho. Vamos ver se aqui... Aê, aqui não tá bugado não. Vem a Blob. Aí o Blobzinho tá tomando. Ah, ele bebe água como um petzinho mesmo. Olha lá, ele fica pertinho ali, daí fica bebendo aguinha. Oh, meu Deus, que bonitinho. Ele é muito fofo bebendo água. E agora ele já vai evoluir. Metadinha, hein? Tchará. Nossa, ele já ficou enorme. Ele parece o Zé Gotinha. Galera, olha isso. E pensar que ele ainda vai ficar maior ainda, porque ele tem mais uma evolução pra fazer. Por que eu não consigo passar? Ah, tá aqui. Ele ainda vai ficar maior, galera, porque ele tem mais uma evolução pra fazer. Se eu pegar ele no colo agora, eu acho que ele vai ficar bem engraçado. Deixa eu sair aqui da minha casa. E tá aqui. Pronto. Olha só que bonitinho. Ele é muito fofinho. Turma, então vamos fazer o seguinte. Vamos continuar evoluindo os Pets Blob pra depois misturar na máquina do cientista na minha live hoje no meu canal Peter Toys. E também lá no meu canal eu vou testar a nova nave. E aí, tá curioso pra saber como ela funciona? Então já vai direto pro meu canal Peter Toys e assista também o vídeo por lá, beleza? E agora eu desafio você a clicar em um desses vídeos que estão aparecendo aí na tela e vir comigo numa nova aventura aqui no canal Peter Games. Thank you.